lá, vou ensinar vocês uma receita bem fácil, um dos bolos que da fruta eu mais amo, banana. Nós vamos precisar de 3 bananas maduras, 3 ovos, 2 xícaras e meia de farinha de trigo, uma xícara de leite, 1 xícara de açúcar demerado, 3 colheres de manteiga, 1 colher de fermento e açúcar com canela misturado para polvilhar. Vamos amassar a banana no garfo, mas se você quiser, pode colocar no liquidificador. Depois das bananas bem amassadas, eu vou colocar em uma tigela os 3 ovos e mexer bem. Eu já disse que minha fruta favorita é a banana. Coloque aí nos comentários qual é a sua fruta favorita. A mamãe mexeu bem os ovos. Então, vamos colocar 1 xícara de açúcar. E mexer bem. Agora eu vou colocar aos pouquinhos a farinha de trigo e a mamãe vai mexer bem. Olha, fica nesse ponto. Agora vamos acrescentar 1 xícara de leite. Mas a xícara que eu estou usando é de 200 ml. Agora eu vou mexer bem. Fica nessa consistência. Agora vamos adicionar 1 colher de fermento em pó e vamos misturar com leveza. Agora a mamãe vai colocar na forma. Agora eu vou polvilhar com canela e açúcar. E a mamãe vai colocar no forno por 180 graus por uns 35 minutos. Olha como ficou o nosso bolo de banana. Agora a mamãe vai cortar. Uma delícia! Se você gostou dessa receitinha saudável, deixe seu coraçãozinho e compartilhe. Um beijo e até a próxima! Tchau!